ainda não tenho rádio, mas está a Kosky. Dá-me a ver? Dá-me a ver. Então, eu está a ouvir todo, mas ainda não tenho rádio. Então não tem, então, não. O seu colega ainda há bocado estávamos a ouvir os seus colegas a falar na rádio e está-me a dizer que não tem. Mas isso é para ela, para mim não. Não, estava a ouvi-lo assim, a ouvir a falar na rádio. A minha falar na rádio não pode ter ouvido, porque eu não falo, não consigo falar. Sabes jogar a roleta russa? Ah, se é ver, acho que sei. Então pronto, vamos jogar. A cada minuto dá um tiro. Até o rádio começar a funcionar. Mas assim vai logo matar, vocês. E eu tenho a morrer a minha vida, não é? Como é óbvio. Não, vai levar, não mexeu aí no botão e ele está a desligar. Eu acho que ele pôs mal a pilha. Mete lá a pilha, bem, ao mano. Oh, mano, mas a pilha está... Se é positivo com positivo, negativo com negativo, homem. Uhum, recebi. Recebeste, né? Recebi. Só para saber. Tranquilo. Ah, tá. Recebi ainda há bocado. Eu já estou a começar a perder a paciência. A tua irmã daqui a bocado vai ficar... Já sou em 35, patrão. Sou em 35, patrão. Eu estou a ficar nervoso, patrão. As drogas estão-me a subir à cabeça. Vou apontar para cima. Deve ficar pesado. Eu estou a tentar, homem, mas isto não dá. Estás a tentar, o dedo está a ficar pesado. Depois o gatilho cai e pum. Fora na cabeça. Eu consigo ouvi-los, mano, consigo falar. Pronto, então isso se calhar é o botão aí que está encravado. Às vezes é o botão, às vezes é o botão. Olha, veja lá se funciona agora. Está a funcionar? Não sei funcionar, agora está a dar muito joelho. Ai, mas isso. O joelho? Foi no peito, homem. Sei lá onde é que foi já, mas dói. Então veja lá esse o rádio. Olha que as drogas estão-me a subir à cabeça. Eu acho que eles estão a ver. As drogas estão-me a subir à cabeça. E olha que eu fico nervoso. Ai ai. Ó, senhor Rodolfo, tem um bife, pá. Sente-se logo melhor. Dá-me licença de se comer então. Passa o bife no peito. Aceite lá, homem. Bifinho de atum grelhado. Ai não. Não está a perceber. Os colegas da vida do governo vão perceber. Oh Rodolfo, é muito difícil de perceber que és para esbeter para que é para chamar os colegas na rádio. Mas eu não consigo falar na rádio. Mas não gozeis porque já temos as pilhas e a rádio. Sim, estou falando porque não dá. Se demora aqui a chegar as outras unidades, vocês não é? Já tem a rádio ligada, né? Deixa ver então, se agora. Deixa ver, peraí. Pronto. Agora ainda não dá. Consigo ouvir, está a perceber, mas como eu tenho a comunicação cortada, não dá para fazer nada. Não, já não tem a comunicação cortada que eu deixei a ligada. Sim, mas quando vocês nos fazem, nos levam ao ombro, mais ou menos, isto demora algum tempo até voltar às vidas. Então, o teu irmão esteve aqui muito tempo quietinho no sítio. É, as pilhas não eram de Duracell. Ainda não está a dar para fazer agora. As pilhas não eram de Duracell, ficaram sem bateria, foi. Vai dar aqui umas voltas. Vai, está a espreitar, já.
Eles são mesmo maus a conduzir. Fogo. Eu estou a ouvi-lo assim, a minha líder é que acho que não estou a ouvir. Estás a ouvir? Estás a ouvir? Agora estou a ouvir. Ó, oh, maltinho, não quer brincadeiras e atraso, não sei se são os dons, quem tem a brincar a fazer isso. Diz, querida. Pegas a mim nela. Pego, não, querida, pau. Mãozinhas de lado. Estão-me a ouvir? Eu estou. Estou mais à frente. Você está a ouvir? Vou jogar a rádio. Bom dia, bom dia, estão-me a ouvir? Tá, 10 4, já estou a ver, já estou a ver. Pronto. Pronto, tenho aqui dois bens, um é o xerife, outro é o subxerife. A vida é essa HP. Pronto. Hoje eu quero fazer as coisas de uma forma muito simples. Eu dou-vos. Avi o senhor xerife. Oi, bom dia, bom dia. Sim, nós estamos a ouvir. Não, eu estou a ouvir. Eles é que não estão a ouvir. Estamos a ouvir, estamos a ouvir. Nós estamos a ouvir, nós estamos a ouvir. Que bela noite que está hoje, não acham, gente? É, pá, está muito bonito. Eu acho que depois disto podíamos nos juntar todos e vamos à praia. Não, depois disso vamos bom cerveja. Ai, está a barriga. Lá não tenho lá frio. Oh, pessoal, afastem-se lá mais para trás, se eu preciso. Eu dou-vos o xerife como fuga viva e peço aqui os 300 capa aqui para o xerife. Ok, então explica-me lá como é que tu apanhaste estas unidades, podes explicar? Apanhei estas unidades, abordei-as. Mandando a sair do carro, não sair. Sim. Não colocaste balas nos carros, é que eu vejo ali os carros um bocadinho carabujados de bala, o que é que se passou aí? É só um bocadinho, foi para mandar um aviso. Não saíram, não saíram. Pois, só falta uma unidade, ok? Eles estavam a precisar de. Só falta uma unidade. Cala, Jota! Mandei o cheio dos carros, depois é pá, começaram a meter aí admins, que não sei o que é. Ok. E então pronto. Bem, então eu vou ser um gajo muito aporreirinho hoje, estou muito bem disposto, estás a ver? É, hoje é fim de semana, faz de quanto? Quanto é que queres pela unidade? É os 300 capa aqui pela subchefe e a fuga viva a vir pelo xerife. Ok. Está bem, então vamos fazer isto de maneira que ninguém se não haja aqui tiro, não haja aqui nada, ok? Sim, sim. Vais te portar bem também a sair daqui, sem espelho de fato, sem armas. E não se esqueçam de uma coisa, vocês devem estar com essas armas nas mãos. Mas também estão, mas é um taser, ok? Bem, vamos lá transpachar isto. Como é que queres fazer? Entregas primeiro um pela fuga livre ou queres ao contrário? Primeiro dinheiro. Primeiro dinheiro. Primeiro subchefe pelo dinheiro. Então, eu vou-te passar, os 300 mil para a mão. Só uma unidade, querido. Sim. Eu vou pedir que as mãos para se afastarem um bocadinho. Ô pessoal, afastem-se todos aqui. Mais para trás. Vamos para trás. Basta ficar com o marco, fica aqui para trás. Oh, Jota. Ok. Vou passar 300 mil, ok? Ok,
deixa lá a moça aí. Pronto, olha lá, tinha um bom dia, moça. Então é assim, trazes um carro até aqui, com o que devido buscar, a ti, por exemplo. Diz. Estás com o seu Vicente? Toda a voz? Pode ir para o vizinho. Confiança que já tenho, acho que posso deixar aqui o outro também aí para fora. Espera aí, mas é assim, não tenho só aqui as minhas unidades, ok? Não tenho só aqui as minhas unidades, deixa-me falar com todos primeiro, para passar a informação. Epá, mas eu vou ter saudades dele. Volta, preparem-se para os carros, vai ser circulando para os carros. Ciclone. Olha, Johnny, pega lá no jugular para tu fugir de mausoléu. Oh, cara de macaco! Pega no jugular para fugir de mausoléu que é mais rápido, meu. Johnny Ganza. Vocês sabem que eles estão prontos para vir atrás. Olha, mas eu tenho só uma dúvida. Não, não é colete. Você disse que nos ia deixar ser limpos? Disse? Ai, então porquê que eu ouvi ali o senhor em cima do blindado a dizer vão para os jugulares que eles vão dar fuga? Já escrevi... Sabes que eles não sabiam o que é que ia acontecer. Eu já escrevi. A sua palavra é confiável? As ordens superiores foram para que não houvesse perseguições. Eu vou falar aqui na rádio novamente para a senhora ouvir. A senhora é desconfiada e não gosta de pessoas desconfiadas. Sabes que nós ladies somos muito desconfiadas. São? É caso do perfume, nota-se bem. Oh pessoal, ninguém dispara, ninguém segue. É saída livre, ok? É capaz de dizer a sua patente, não? Minha? Não, não, aqui o senhor aqui à minha frente. É capaz de dizer a sua patente, não? É muito alto. Óbvio? Não, é que eu gosto muito do seu colete. Já estou a fazer coleção, olha. Olha aqui a minha coleção. Já tenho do xerife. Falta o seu. Mas chefinho, eles já estão a arrancar cada carros para os dois lados. Eles vão com o pico. Se atrás de nós, se vierem atrás de nós, vai ser meio complicado. O próprio governador disse para vir atrás. É pá, eu vou ficar com saudades tuas. Eu vou ficar com saudades tuas, pá. Já estava aqui o Ana para fazer merda. Não, todo mundo. Passa aí, Jota. Jota. Anda para esse carro, anda para esse carro, anda para esse carro de trás, anda para o carro de trás, larga isso.
Ó John, sai desse carro, cara. Malta, o que é que se passa com o Jota? Alguém me informa? Não vale a pena, mano. É isto. Vamos morrer todos, mano, ali atrás. Eles são uma data deles, mano. Aquilo aí vai ser de vada a jabardice. Isso quando não está a ser, está muito foder, mano. Eu dá para ficar desde o meu carro. Pá, não ouves, caralho. O que foi? É para voltar para trás, caralho. Não estavas a falar? Como é que és que eu ouço? Então desmuta-te da merda do X-Card, pá. Ele está dentro do túnel, para o seu lado. Anda, anda.